Não adianta nós desanimar pra pouca coisa. Não adianta desanimar, não adianta desanimar quando quando o cara tem que abaixar um pouco o caminhão. Não adianta desanimar. Ah, perdi meu emprego no mercado. Saiu outro emprego agora numa fábrica. Não gosto de trabalhar numa fábrica. Vai embora. Trabalha na fábrica, depois Deus vai te abençoar num outro serviço melhor, então, num outro mercado melhor do que tu tava. Uma função melhor pra tu ganhar uns troquinhos melhor. E não desista.